E aí, galera? Tudo com vocês? Chama de vídeo aqui, galera. Vocês como fazer uma barraca de acampamento e uma fogueira, galera. E vamos lá. Pera aí. Deixa eu ajeitar aqui. Pronto. Fazendo a barraca. Faz isso. Faz isso também, galera. Enterrei aqui. Fazer isso, você faz isso. Você fazer isso, galera. Preenche isso daqui. Pronto, já tá feita a barraca. Agora vamos fazer a fogueira, galera. Desse bloco rochado daqui. Você escolhe. Eu escolhi esse daqui. Vai bem assim, ó. Assim. Bota o bloco. Isso vai pegar o isqueiro. Acender. Pronto, simplesmente isso. Esse foi o vídeo de hoje, galera. É muito fácil, mas que vocês não sabem, só tô me ensinando aí. Deixe nos comentários o que você, o vídeo que eu posto, galera, mods, essas coisas. Deixe no comentário. Que se primeira vez no canal, se inscreva e deixa o like, que hoje também terá vídeo, galera. Tchau.